Eu sei em quem eu tenho crido. Ele é poderoso para fazer infinitamente mais. Aleluia! Pois a cada dia venho cheio de alegria e me coloco em tuas mãos, pois és fiel. Sim, eu sei, Senhor, que tu és poderoso. És o Deus tremendo, Pai de amor. Eu não conheço.
Jesus, que nasce em mim.
Você que não veio no Chamep 2020, essa igreja tem um recado, um convite especial para você. Qual é a igreja?